intuitivo essas coisas. E eu consigo ver, sentir às vezes, cara. Então não curto muito. Mas o que é gostoso é, cara. Pé de goiaba, só temos que tomar cuidado, mano. Com poço, buraco. Essas coisas que a gente tem que tomar cuidado. Rapaziada, estamos vindo no fundo, mano. E o pior é que as janelas, cara, estão tudo fechadas. Não tem como, tipo, a gente ver o que tem ali, cara. E sério, aqui é muito tenebroso. Eu queria vir de noite nesses lugares. Só que é mais complicado. Cara do céu. Olha aquilo ali, rapaziada. Que medo, mano. Cara! Galera, não sei se é porque eu tô sozinho, mas eu tô me arrepiando, cara. Olha meu braço. Era do céu, tem uma cadeira ali, velho. Caralho, mano. Um sofá antigo, velho. Olha ali, mano, dá pra vocês verem. Rapaziada do céu. Isso. Só bora, cara. Vamos descer aqui, velho. Eu já passei aqui com meus colegas de bike de noite, mano. De bike não, a gente veio de a pé mesmo, só pra ver como era. E, cara, aqui passa boi, mano. Eu vou pegar uma trilha de boi. Ali embaixo, mano, se eu seguir o caminho certo e não me perder, ali embaixo vai ter uma saída. Só que antes vai ter um monte de buraco, de terra, assim, mano. O complicado, galera, é que é ruim passar nesses lugares sozinhos, mano. É ruim porque se acontece alguma coisa, a gente tá sozinho. Mas enfim, velho. Isso é louco. Rapaziada, eu passando esses lugares aqui, eu me sinto no... Como é que fala? Aqueles lugares da Europa, mano. Parece esses caras fazendo trilha downhill na Europa, mano. Meu do céu, olha só como é isso aqui, mano. Você é louco, cara. Olha ali embaixo, mano. Só uns barrancos de qualidade. Nossa, cara, eu tenho que vir aqui com alguém, mano, pra gente poder gravar uns video shorts, cara. É que sozinho é meio complicado, mano. Mas, cara, muito doido. Vamos continuar nossa trilha aí. Eu não vou descer ali, rapaziada, porque depois vai ser meio complicado pra mim subir de volta. Mas deixa eu lembrar, mano. Eu acho que é por aqui que a gente veio uma vez, mano. A gente entrou por baixo ali, cara. E rapaziada, olha a negatividade, mano. Tô tendo que escorar o meu joelho no quadro de tão inclinado que é essa descida. Aqui na câmera não parece, mas ela realmente é muito inclinada. É por aqui, mano. Galera, eu parei aqui, mano. E aqui é tenebroso, hein. Mas é bonito, cara. O local é bonito, fala aí. Muito bonito, cara. Dá até pra fazer umas fotos. Você é louco. Da hora demais, cara. Top. Ó, fiquei parado aqui uns minutos, mano. Eu comecei a ouvir, tem gente lá do outro lado. E eu não vou pegar os caras de supetão lá, né, mano. Surgiu do nada um louco todo mascarado com um capacete na cabeça do meio do mato. Então o que eu vou fazer? Eu vou voltar, mano. Porque eu não vou passar lá nem ferrando, cara. Vamos voltar por aqui, cara. Você é louco, mano. É muito escuro, velho.
Galera do céu, mano, você é louco. Ó, me encostar a bike aqui. Dá mó medo, cara. De verdade. Licença. Rapaziada, por isso que eu falo, mano, presta atenção na onde você vai. Ó, consegue ver? Rapaz do céu, uma cobra, mano. Você tá doido. Era do céu, você viu a cobra, mano? Não vou matar ela porque aqui é o lugar dela, a gente que tá invadindo. Só que eu já entrei aqui, rapaziada, esperando que eu ia ver algum bicho, mano. Dessa bike eu já decidi, eu não vou descer mais. Vou ficar só girando lá dentro, eu não vou entrar, rapaziada. Porque se na frente já tem uma cobra, mano, imagino que não vai ter lá dentro, né, galera? Mas enfim, mano, a casa é essa aqui, cara. Eu queria tirar umas fotos, mas agora com essa cobra aí eu fiquei meio com medo, rapaziada.